De volta com Boa Tarde, Cidadão, na Band Natal, chegando em todo o Rio Grande do Norte. Agora vamos conversar com a Tiana Fernandes, coordenadora de divulgação da Sociedade Obreiros que Partilham Amor, a SOPA. Seja bem-vinda ao nosso Boa Tarde, Cidadão. Boa tarde, Robson. Boa tarde, pessoal de casa. Muito obrigada pelo convite. O que é este grupo que faz essas ações? Como é que você poderia classificar ou caracterizar as ações que são feitas? Bem, a SOPA, que é a Sociedade de Obreiros que Partilham Amor, nós nos reunimos todas as quintas-feiras, fazemos uma oração e em seguida seguimos para distribuir na Catedral, no Passo da Pátria e no Alecrim. Aí tem distribuição da sopa, tem distribuição de cuscuz, distribuímos suco, refrigerante, também tem evangelização e levamos música e alegria para todas as pessoas que vivem nas ruas ou então pessoas mais humildes. Há quanto tempo vocês desenvolvem esse trabalho? Esse trabalho é desenvolvido desde 2011, de junho de 2011, e cada vez mais vamos aperfeiçoando para conseguir levar mais amor para essas pessoas. Muito bem, então desde junho de 2011 nós já temos aí sete anos, isso, né? Que exato. Maravilha, parabéns. E eu gostaria de saber a respeito da campanha atual, é uma campanha para conseguir material escolar. Isso, porque sabemos que as pessoas mais humildes não têm condições de comprar o material que elas desejam. É tão importante quando a gente sai com nossos pais para comprar livros, cadernos, lápis, caneta, a gente fica com uma alegria tão grande. Era uma das coisas que eu mais gostava quando era criança, e com a minha mãe, comprar material escolar no comecinho do ano, em janeiro, e ali para a antiga livraria universitária que fechou. Eita. Hoje tem ali a Câmara Cascudo, tem algumas outras no centro da cidade, mas era uma alegria, eu chegava em casa com aquele pacote de livro, graças a Deus eu consegui ter essa oportunidade pelos meus pais, mas infelizmente muita gente não tem, né? Exato, e é aí que vem a nossa campanha, levar mais alegria para essas pessoas e doar oportunidade delas conseguirem estudar com material novo, com material bom e doado por nós, né? Isso. E aí, quais são... já existe haverá um destino já específico de alguma escola que vai receber de alguma criança que está em alguma área da cidade do Natal ou de outra parte do estado que vai receber esse material que está sendo arrecadado? Sim, também sim. São esses três pontos que nós distribuímos todas as quintas-feiras. Catedral, Passo da Pátria e Alecrim. E serão distribuídos lá para essas 150 crianças. E existe um cadastro prévio. Sim, né? Existe. 150 crianças. Exato. Né? E aí eu gostaria de saber quais são os principais itens que vocês estão precisando arrecadar para compartilhar com estas 150 crianças. A gente já conseguiu arrecadar muitas coisas, mas ainda faltam mochilas, estojos, lapiseira. Falta também borracha, entre outros. Vamos colocar na telinha, tem até uma lista do material, o material que vocês estão divulgando. Eu descobri o pessoal através do Instagram, aí já postei no meu Instagram, tá aí, pronto, olha só, né? Algumas coisas já conseguiram, não precisa mais, mas aí nós precisamos de mochilas, estojos para lápis, lapiseira 05 ou 07, deixe-me ver, pasta. Ponta 0507, pasta, tesoura sem ponta para não furar as crianças, cola branca, caixa de giz de cera de madeira, cadernos, muito caderno, caderno sempre precisa, né? De uma matéria, 10 matérias, 12 matérias e caderno de 15 matérias, né? Muito bem. E aí, tem o contato no Instagram, né? É Sopa Oficial, né? Isso. Sopa Oficial com F normal, não é isso? Isso. Arroba Sopa Oficial, o contato do pessoal no Instagram. E tem um contato, tá aqui, arroba Sopa Oficial, contato no Instagram, para fazer a doação, né? Seja a doação em dinheiro ou mesmo a doação, você compra o material, entrega, né? E tem uma conta no Banco do Brasil para doação, qual é? Tá na conta de Maria das Vitórias. É só conversarem com a gente através do Instagram que a gente passa a conta direitinho para essas pessoas. Quem quiser já anotar, tá aparecendo isso na telinha aqui, Banco do Brasil, agência 3777, dígito X, em alguns lugares ao invés de X vai botar zero. Isso. E também a conta que é 24288, dígito 8, a televisão está distante de mim, mas estou enxergando bem aqui. 24288, dígito 8, está aí a conta do Banco do Brasil, para você fazer doação de qualquer valor espontaneamente para ajudar. Então eu quero agradecer a presença de vocês aqui e deixar um momento para que vocês reforcem o convite, o pedido, para que o pessoal tanto conheça, como também ajude a essas 150 crianças nesta área tão importante que é a área da educação. A emancipação do cidadão vem pela educação.
Exato. Nós agradecemos muito novamente o convite. É muito importante ações assim, é muito importante que as pessoas divulguem seus Instagrams, nas redes sociais, para que nós possamos recolher a maior quantidade possível e doar para as pessoas que mais necessitam, para que elas possam ter a alegria de começar o ano letivo com tudo e estudando e trazendo cada vez mais oportunidades para elas no futuro. Muito obrigada. Maravilha, show. Vamos ajudar. Ficamos por aqui com Boa Tarde, Cidadão. Continue ligado na Band Natal. Vem aí o Nordeste Urgente com Luiz Almir. Eu tenho certeza que ele vai abrir espaço no programa dele para divulgar também. Já estou pedindo aqui, viu, Luiz, para divulgar esse trabalho tão importante, ajudar as crianças na área de educação. Ficamos por aqui. Um grande abraço e até amanhã. Boa Tarde, Cidadão. Oferecimento. Supermercado Nordestão.